Em plena zona histórica de Castelo Branco, existem determinadas artérias que têm causado preocupações aos moradores, na maioria idosos. É o exemplo da Rua dos Ferreiros, onde recentemente um café foi assaltado, tendo alegadamente os larápios entrado por uma das casas de volutas que aqui estão localizadas. Eu sou proprietária do café há cerca de 20 anos, nunca tive quaisquer problemas a este nível. E na noite de 15 para 16 de março, portanto, fui assaltada. Fui surpreendida. Quando cheguei no dia 16, eu tenho as portas acorrentadas, tenho tudo com grades e ponho uma corrente na fechadura sempre que saio. E no dia 16 vim, normalmente abri a minha porta e fiquei surpreendida quando cheguei ao interior do meu estabelecimento e encontrei vários porta-chaves no chão, que foram tirados de gavetas que eu tinha e para abrir o mealheiro dos matriquilhos. Lorena, esta rua tem sido problemática também em assaltos ou não tem havido? Não conhecimento que eu tenha, não. É o meu único que eu tenha conhecimento, foi No o único entanto, assalto esta. há relativamente pouco tempo. Não quer dizer que a noite albicastrense já foi grande na zona histórica da cidade, neste momento não, e que, pronto, há sempre aqueles problemas, discussões entre amigos e não sei o quê, talvez algum barulho, mas a este nível não tenho conhecimento de nada e sempre aqui vivi nesta rua. Portanto, temos aqui algumas casas de volutas, por exemplo, vamos aqui talvez, há algumas casas de volutas, como é o caso desta aqui, por exemplo, não é? Em que, segundo há bocado a Dona Ana nos confirmou, a Câmara Municipal já está a tratar, portanto, deste assunto, não é, Dona Ana? Esta casa ficou de portas escancaradas vale algum tempo e há cerca de um ano, posso precisar, a Câmara veio e fechou as portas e trancou tudo com tábuas e pregos. O que não quer dizer que não houvesse uma segunda tentativa. Como se vê, a porta volta a estar com algumas tábuas tiradas. Isto é vestígios de malvadez, não é? Causa preocupação, com certeza, aqui aos moradores. Com certeza que sim, porque esta zona é uma zona de pessoas já idóneas, não é? É uma zona velha, há várias casas de volutas e, de facto, a Câmara é proprietária, por exemplo, desta que fez passagem para o meu assalto e pronto. Mas que a Câmara tem conhecimento e já falaram connosco um funcionário da Câmara que tem já autorização e que segunda-feira há ordem para vir fazer o reforço das portas e fazer o fecho da passagem. Haverá depois uma maior tranquilidade, certamente, da vossa parte. Assim, para nós, sim, porque de facto é assustador e nós não dormimos as noites todas. Temos dias que chegamos a casa, passamos algum tempo e voltamos a passar aqui a ver se realmente quem fez o trabalho volta ao sítio. Costuma-se dizer que o criminoso volta ao local do crime e nós vivemos assustados. Não haja dúvida que vivemos bastante assustados. E pode ser que a partir de segunda-feira nós fiquemos mais tranquilizados. Depois um entrou ali para o café da Dona Ana, aos dois, e depois um saiu e o outro fica lá. Depois nunca mais vi nada. Aí, entretanto, eu chamei a polícia veio cá. Quando cá chegaram, já não conseguiram. Um deles já tinha saído, que estava mais conhecido. O outro, aquela senhora não sabia quem era, não disse mais nada. Esta situação, que foi comunicada à Câmara Municipal de Castelo Branco, teve resposta imediata por parte dos serviços competentes, que irão fazer as obras necessárias para evitar a perigosidade destas habitações abandonadas.